eta kulturas, hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura. Para a ponte 25 de Abril e no acesso sul, paragens na A2, desde a Baixa na e no centro da cidade, devido às marchas, já não é possível circular. Lankidetza eta laneratze programen bidez, mila eta Boa viagem, Billy Eilish, acho que...